got a problem. Cause I think sleep is for the weak. I wanna bite him like a vampire. Cause I'm a kinky little freak. When the sun goes down, all our sins collide. When the moon comes out, I'm a devil inside. You're gonna go all night, cause you know we rage and ride. We don't sleep at night. Sempre esse bicho que fica dando do cois. Ave Maria, só dá Elk. Na jungle, eu, hein? Bora variar, tem o Giro, tem outros aí. Tem a Alpha White. Tem um monte de jungle, bora variar. Até o MJ tem. E o especial só quer pegar esse Elk. Eu tô achando que as habilidades dele não tá causando muito dano não, viu? Coisa aqui é mais ser o ataque básico. As habilidades dele dá mais slow. É mais pra pegar o inimigo. O bom dele é que ainda tem um dash, essa segunda skill dele. Mas essa terceira habilidade dele não causa muito dano não. Kami, bem-vindo! Bem-vinda, Kami! É dia de quarta-feira, hein? Live. Nossa, eu tava com muita vontade de fazer. Eu vou avisar aqui no Instagram. Aí eu avisei lá de qualquer coisa, se der certo, vai ter. Se não der, só amanhã mesmo. Acabou dando certo. Vai morrer, filha. Vem cá, Radena. Vem cá. Vem cá. Vai morrer, filha. Vem cá. Matei. Matei ela. É um dos benefícios, hein? É um dos benefícios de me seguir no Instagram. Que lá eu sempre aviso quando eu entro em live. Eu tô bem, Kami. E tu, como tu tás? Fiz a coruja. Nossa, menina, olha lá em cima. Acordou agora? Mulher, tu tava fazendo o quê? Tu acordou agora? A chuvinha! A chuvinha! Pega a chuvinha! Pega, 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 pega! Ixi, escapou. Será que escapou? Eu vou atrás. Aí eu vou atrás. Opa, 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 vem cá, vem cá, vem cá. Vai morrer. Nossa, quase, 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 quase. Putz, foi quase. É porque essa habilidade dele não causa muito dano, não. Preciso mais de dano desse bicho. É mais um ataque básico. Nossa senhora, da onde tu arranjou tanto sono, mulher? Acordou cedo hoje e ainda dormiu hoje e só acordou agora. Ai. Mas mulher, eu não consigo não. Opa, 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 calma, calma. Vai dar certo, vai dar certo, calma. O Elk, o Elk. A chuvinha, dá-lhe na chuvinha. Chuvinha. Vem cá, chuvinha, matei. Vem cá, Elk.
Elk, venha cá. Venha cá, vai morrer. Venha cá. Dá! Ai, foi quase, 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 quase. Dá pra pegar o ADC. Cadê o ADC? Vai pra onde, filho? Vai pra onde? Venha cá, venha cá. Vai morrer. Matei. Nossa, mas o Elk escapou, viu? Olha lá embaixo. A Radena. Querendo levar a torre? Vixe, que vergonha, meu pai. Morreu pra torre. Ah, Maria. E amanhã tem Detective 5, hein? Tu vai amanhã jogar? Opa, fiz. Vem cá, Radena. Vem cá. Bagaça com ela. Ah! Ai, meu Deus! Ai! Ui, vou morrer. Ai! Quase! Menino, e aí? Uma paulada eu caía no chão agora. Até um assopro, se me desse. Obrigado, Kamen. Olha, olha a vagabunda querendo roubar minha jungle. Epa, que é isso aqui, fia? Que é isso? Ei, hein? Hein, calma aí, hein? É minha. Vem cá. Vem cá. Dale. Tome, morra. Pra prender. Como ousa roubar minha jungle? Hein? Ah, o Elk também vai morrer, filho. Morreu. Matei. Menina, chuvinha. Ah, salafraia, viu? A bicha é salafraia. Vem cá. Vem cá. Opa. Vai morrer. Vai morrer. Matei. Matei ela. Ixi, derrubaram a torre lá embaixo. Rapaz. Rapaz, calma aí. Ah, eu pensava que era o Arthur do time inimigo. Por isso eu recuei, senão eu tinha ido pra cima também. Opa! Nossa, se tivesse pegado. Opa, venha, venha, mas venha, venha, venha. Vai se lascar. Vem cá. Vai morrer, morreu. Mas, menina, ele lutou pra cima de mim, mas eu fui mais esperto. Corri lá pra torre. Eu também tava doido pra jogar com acrobat de novo. Epa, Radena. Vem cá, Radena. Radena. Venha cá, mulher. Venha cá. Correu. Olha o urso. Meu Deus, vai morrer. Morreu. Olha a outra, vai morrer. Morreu. Meu pai amado. Que time é esse? Olha o outro. Vão se matar tudinho. Meu pai amado. Vou fazer até uma coruja depois dessa. Nossa, mas o mid vai. E tá todo mundo lá. Nem adianta eu ir. Só pra morrer. Ó, o Big B. Ó, ele é tanque. Ele poderia ter ido. Que aguentava a porrada. Opa! Opa! Ai! Ai, vem cá, vem cá, vem cá! Ai! Ui! Ai! Vem cá, vem cá! Nossa, como corre, viu? Como corre! Corre demais! Vem cá, chuvinha! Vem cá! Matei também! Nossa, mas correu, viu? A Dodo lá e o Arthur.
Nossa, eu amei o acrobate. O acrobate e a perfumê. Vão ser meus meios. Assim, não, eu gostei dos dois. Do acrobate e a perfumê. Eu vou focar depois de ver todos os personagens, que ainda falta eu ver alguns. Eu vou focar nos dois. Vou fazer esse lobo. Vou confiar não. Porque da última partida eu fiz um bocado de coruja pra nada. Mesmo assim meu time perdeu. Tem a decência de perder ainda. Ai, será que eu faço? Consigo fazer? Ai, eu acho que não consigo não. Só... Ai! A Radena ali! Nossa, passou direto. Nossa, eu acho que não consigo fazer não. Tá causando muito... Eita! Chega! Arthur! Nossa, passou direto. Não, vou escapar, senão eu vou morrer. Consigo não fazer, não. Tô levando muito dano. Midway? Ainda não testei ela direito, não. Só vi a habilidade dela. Nossa, não deu pra fazer não, o lobo. Perdi foi tempo lá. Eita, vai morrer Arthur. Morrer, morreu. É lenta pra correr? Dali, mata Dodo. Ai, ai, mata. Morreu a Dodo. Escapa aqui um pouquinho. Vai, mata a Radena. Não deixa não ela escapar. Matei. Agora é só matar a chuvinha. Isso, garoto. Só mata a chuvinha. Foi. Foi tudo. Será que eu consigo fazer o lobo? Ou a coruja? Que o lobo eu não consigo, não. Ah, eu acho que eu consigo fazer. De boa essa. Nossa, vai ser tudo. Ai! Agora tem que saber. Será que foi o Arthur lá ou o Arthur daqui que jogou essa ult? Eu acho que foi o Arthur inimigo. Nossa, ele queria roubar a coruja. Ah, bicho. Nossa, esse time lá é salafraio, viu? Ah, um bando de ladrãozinho, viu? Faz bagaço com ela. Deixa não. Nossa, escapou. Opa. Vem cá. Ai, ui. Ai, ai, meu Deus. Morri. Nossa, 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 nossa. Escapei. Escapei, escapei, escapei. Nossa senhora. Menino, foi só a ult em mim. A sorte que eu tava com anti-morte. Uhum, pro porco. Ai, morri, agora morri. Tem nem pra onde correr, tem nem pra onde correr. Morri. Nossa, morri total. Sabia. Quando apareceu a Dodo lá, pronto. Já tá reescrito, morto. Eu pensava que só tá a Radena e a chuvinha. Dava pra ter matado as duas de boa. Agora a Dodo chegou, me atrapalhou total. Essa mulher causa muito dano. Essa daqui, essa tenebrosa. Só um raio dela só tira mais do que a metade da vida. Se bombear. Segura aí, segura. Ó, o Elk. Escapando. Como nada tivesse acontecido. Se o Arthur desse uma ult, matava ela. É a torre aqui embaixo. O ruim que ninguém me ajuda no lobo. Senão eu fazia.
Yanká, Radena, agora que você tá sozinha, vai morrer. Morreu. Matamos a tanque lá. O Elk também tá por aqui, viu? Ó, o presentinho dele. Uhum. Ele é bem bonzinho. Ui! Ai! Chega! Ele é muito tanque, mas ele tá jogando super mal com o urso. O urso é melhor do que isso. Matei a Dodo. Ai, ai, foi. Matamos. Dá-lhes bagaça com a chuvinha. Matamos também. Foi, foi tudo. Agora eu preciso recuperar minha vida. Pegar esse negocinho aqui. Puxar a Lane, que tá precisando aqui. Eu acho que ainda também falta muito personagem pra eu testar lá no Street Fighter. Tem muitos personagens lá. Tá bom essa puxadinha, bem básica. Eita chuva aqui. Nossa, nossa, nossa. Vem cá, chuvinha. Vem cá. Dá-lhe nela. Deixa não. Deixa não. Ai! Ixi, escapou. Nossa, olha a minha vida. Vou recuar. Eu queria testar aquela freira. A Hunter não, aquela que tem a voa. Eu achei interessante a habilidade dela. Que ela bota um tipo um trap no chão, aí ela chega perto e a voa. A Toy, né? O nome dela eu acho que é Toy, alguma coisa assim. Eu vou tentar de novo fazer esse lobo. Tô um pouco mais forte, talvez eu consiga. Ó, eu acho que agora vai, hein? Ó o daninho que eu tô tirando já. Isso, é essa daí mesmo. Ó, ó o lobo. Será que vem o lobo? Toma, toma. Sei tudo. Foi, fiz. Fiz o lobo. Vou pegar ele agora, lá na base. Vou de lobo. Peguei. Cadê as vovozinhas? Cadê? Pra virar sopa aí dentro do meu bucho. Cadê? Ó, tem uma ali, tem outras aqui. Vou ajudar aqui no meio. Vem cá. Vem cá, mulher. Vem cá. Vem cá. Tome. Homem. Tome. Tome. Vem cá. Vai morrer, filha. Vem cá. Nossa, escapou ela. Ai, meu Deus. Chega. GG, vitória. Ela causa muito dano, viu? Mesmo o lobo tanque, ela quase matava o lobo.